beleza, mano? Começa agora nosso resumo diário de informações sobre videogame do Game Over. Hoje tá cheio o programa, cara, então vou falar bem rápido, só pra variar, né? Começando com o quê? Com Pokémon GO. Você fala que a gente não tá trazendo as últimas novidades de Pokémon GO? Olha só, Pokémon GO saiu agora nos Estados Unidos. Calma, não é o jogo ainda, é o beta. Então, o beta saiu do Japão, agora também tá nos Estados Unidos pro pessoal testar. E em muito pouco tempo, ou seja, no final de 2016, já teremos em nossas mãos esse Pokémon GO. Você que joga League of Legends deve saber que a Tencent comprou a Riot Games, que é a criadora do League of Legends. E agora, já que o governo chinês liberou em 2015 a produção de consoles na China e também a importação de consoles, eles vão criar seu próprio console, cara. Vai ser mais ou menos que nem a Steam Machine, uma mistura de console com PC. É lógico que vai rodar League of Legends, vai rodar os jogos novos também. É um processador de sexta geração da Intel. Já pensou, cara? Um computador talvez mais barato, que você possa rodar muita coisa atual? Interessante. E você viu que o esporte está crescendo bastante, né? Muita gente falando de esporte, muitos jogadores profissionais vivendo disso. E outro time alemão, a gente já tinha falado de um time alemão que comprou uma equipe de esportes, ou que tinha contratado jogadores. Agora, a equipe chamada FC Schalke 4 comprou a Elements, que é um time conhecido. Então eles compraram o time inteiro, contrataram também o diretor do time para cuidar da divisão de esportes. Para você ter uma ideia, o esporte está saindo até jogos de Dota na ESPN, os jogos de League of Legends também vão sair. Então, cara, tá crescendo esse mercado. E os grandes times já estão percebendo e estão chamando jogadores de esportes para dentro dos seus ginásios, dentro do seu centro de treinamento. Bem legal isso, né? E o Overwatch tem lançamento oficial no dia 24 de maio para PC, PlayStation 4, Xbox One, e fizeram uma cinematic. A Blizzard é sempre bizarra de fazer cinematic, né? Então fizeram cinematic dos personagens Hanzo e Genji. Uma cinematic bacana que conta um pouco da história desses dois caras. Vou deixar na descrição aqui para você acompanhar na íntegra essa cinematic sem desvantagem da Blizzard. E o Dead or Alive 3? Faz tempo que eu não falo desse jogo, né? Das meninas que passeiam na praia, um jogo bem bizarro. Que participam de alguns minigames em algumas poses meio diferentes, e ele vai ser free to play agora. Então, para PlayStation 4, as pessoas têm 14 dias para experimentar as 8 amigas, na verdade, experimentar as 8 personagens, né? Para você ter disponível lá para jogatina. Tá, tem alguns minigames pra você tirar foto, de umas guerras na piscina, de você descansar na praia, é aquele negócio, né? Dead or Alive você já sabe mais ou menos como é que é. É um pouquinho apelativo só. Imagina, a gente tem aqui acho que 98% de homens no programa, não tá sossegado, mas se tivesse aí pelo menos uns 5% de mulher, elas já iam cair matando na gente por causa desse jogo. Você já ouviu falar no Robinson The Journey? É um jogo da Crytek que eles querem puxar o máximo de qualidade gráfica para PlayStation VR. Então, o PlayStation VR vai ser lançado em outubro, agora 2016, e eles, um pouquinho depois, no lançamento, não falaram ainda, vão lançar esse Robinson The Journey. Vai ser tanto para PC quanto para PlayStation 4. Do que isso vai se tratar esse jogo? Ele quer mostrar ali a história de um menino que caiu com a sua nave em um planeta que ele não conhece e vai ter que explorar tudo com a sua bola falante lá. Tem tipo um robozinho que sai voando ajudando ele. Então, o gráfico que você tá vendo aí já é bem sensacional, né? Agora imagina isso em realidade virtual, cara. Um monte de dinossauro passando na sua volta. Aparece Tiranossauro Rex, aparece muitos bichos gigantescos e com headset, com todo aquele esquema 3D. Eu acho que vai ser bem interessante essa jogabilidade do Robinson The Journey. Esses jogos de realidade virtual, eu acho que vai acabar puxando muito público que não gosta muito de videogame, ou que não liga tanto pra videogame. Imagina, você pega e chama seu pai e fala assim: cara, vem cá, bota esse óculos aqui, ó que massa. Ele vai olhar e fala assim: puxa, legal mesmo, né? Deixa eu jogar esse negócio. Então eu acho que vai ser uma abertura diferente pros videogames. Semana passada a gente falou aqui do filme do Assassin's Creed, que saiu o trailer, inclusive, vou deixar aqui na descrição. Tudo que eu falo aqui no programa, deixa na descrição, tá? Você vai seguindo ali, na ordem você clica pra ver o vídeo na íntegra e tal. Daí é o seguinte, saiu o trailer e todo mundo viu e falou: nossa, que legal, vai mostrar então
as guerras, as partes de ação do Assassin's Creed na Espanha do século XV, beleza. Só que o seguinte, foi revelado agora que 65% do filme vai ser nos dias de hoje, ou no futuro, né? E 35% apenas vai ser na Espanha do século XV. Isso desapontou um pouco os fãs, que queriam ver mais ação do assassino acabando com seus inimigos e tal. Então não vai ser tão assim. Bom, o filme ele vai ser lançado no final do ano, em dezembro de 2016, e é pra ser uma trilogia. Eles querem que seja um filme que continue com os mesmos atores e seja uma trilogia, mas tudo vai depender do que vai vender, vai depender da bilheteria. Então, se deu bilheteria, vai ter três filmes, senão vai ficar só esse e morre a história dos Assassin's Creed no cinema. Tomara que continue, né? E o filme do Warcraft? Tá quase chegando, cara. Dia 10 de junho de 2016 teremos o filme do Warcraft dos humanos contra os orcs, ou junto com os orcs, não sei. Daí é o seguinte, um cara chamado Ivan Kuskin, que ele tem um canal de animações e tal, ele montou o trailer do World of Warcraft com imagens do World of Warcraft como se fosse ali do filme. Então ele pegou as imagens do trailer do filme e fez exatamente igual, cara. Ficou muito parecido, ficou perfeito com imagens do World of Warcraft. Bem massa, né? Vou deixar aqui na descrição também pra você assistir tudo. E tem muita gente pedindo já pra que ele faça o filme inteiro, mas daí vocês estão de sacanagem, né? Fazer 2 minutos é uma coisa, agora um filme inteiro de 1 hora e pouco, não sei se vai ter 2 horas ou quanto vai ser esse filme, é complicado, né? Mas seria, no mínimo, bem interessante. A gente tá falando bastante de filme, né? Esse é o ano dos filmes, cara. Filme de herói, estão lançando e anunciando também vários filmes de videogame, e 2 filmes de videogame que vai ser lançado, ele não tem história nenhuma, cara. Teve uma empresa chamada Oasis Filmes que assinou um contrato com a Atari para fazer o filme da Centopeia, que é esse jogo aí que você tá vendo, ó, de uma centopeiazinha que fica ali em cima, você tem que atirar nela para que ela transforme em estátua, e é isso, não tem história. E também assinaram um contrato para fazer o filme do Missile Command, que é esse aí, ó. Você fica tirando e salvando o mundo dos extraterrestres, sei lá, de alguma invasão na Terra. Cara, bizarro você fazer um filme de um negócio que não tem história, mas por outro lado, pelo menos, não vai fugir da história, né? Você pode criar qualquer coisa. Da Centopeia, não sei o que eles podem fazer, mas, sei lá, do Missile Command, dá pra fazer, tipo, Independence Day, uma coisa assim. Mas que bizarro, cara. Que nem fazer o filme do Pac-Man, não tem... Não tem história, quando você vai fazer um filme desse? Fico, no mínimo, curioso. E tem um artista chamado B.D. Judkins, que ele fez, pegou ali os Vingadores e fez representações gráficas japonesas com um estilo de arte que chama o Yukie, acho que mais ou menos assim, que é a arte tradicional japonesa, e ele fez ali cada um dos Vingadores com aquele tipo de desenho que você conhece lá das geishas, daqueles samurais, ficou muito legal, vou deixar na descrição aqui também o vídeo que eu fiz mostrando cada uma dessas artes. E agora eu vou ler esses comentários e eu volto falando da Nintendo, que quer também entrar no mercado do cinema, cara, eles querem entrar forte no mercado do cinema. E olha aqui a galera que comentou pedindo música, de quem que eu escolhi a música? Do, opa, já passou aqui, Lucas Zenker, que falou Mario Galaxy. Cara, a trilha sonora do Mario Galaxy, tanto do 1 quanto do 2, é muito boa. Então, eu não tinha usado o Resmall aqui ainda, então tá aí. Pra você, senhor Lucas Zenker. Ó, o Lucas Champinho falou assim, um canal que me responde no Snap não tem desvantagem. Melhor interação é melhor canal. Muito obrigado, senhor Lucas Champinho. É verdade, tô conversando com a galera no Snap, se você não adicionou a gente ainda, é o Snap do Game Over, TV Game Over. Procura lá, que a gente sempre coloca algumas postagens. O Everton Design TM falou assim, Arthur, tem alguma chance de aparecer no próximo Resmão? Não. O Igor Vieira falou que aqui em Belém do Pará o Arthur ia ser confundido com ladrão usando esse bigode loiro. Ainda bem que eu não tô no Belém do Pará, então aqui no Paraná, vixe, é a maior moda do mundo. Nossa, tava quase esquecendo de mostrar o jogo misterioso, olha só, esse foi o jogo misterioso de ontem. Pra dificultar, eu mostrei, lógico que era um jogo de corrida, né? Mostrei só um mapinha ali no canto, daí... Pra ver se você não acertava, mas rapidamente, ó, já acertaram, porque esse é o jogo South Park Rally. Haha, pra PlayStation 1, vocês tinham reclamado que não mostrava jogo de PlayStation 1, então muita gente jogou, né? Mas nem tanta gente acertou não, cara, acho que foi meio difícil. Então o Mr. Foster foi o primeiro que acertou. Sai!
Ele falou, South Park Rally, senhoras e senhores. Então, Mr. Foster, você é o cara que entende videogame de hoje. Parabéns por ter adivinhado só olhando no mapinha. E o Luiz Vieira falou assim, Arthur, você faz Game Over, Chefe Noob, Turma do Urubu, Ribas. Tava pensando, quanto você cobra por programa? Como é esquisita essa frase aqui, velho. Eu tenho uma produtora de vídeo que faz programa de TV, se é isso que você tá perguntando. Manda e-mail lá que eu faço orçamento. O John Alencar falou assim, Arthur, como o canal tão bom assim? É de muito pouco tempo, tem pouco mais de 200k de inscritos, me diz aí, minha opinião, devia ter muito mais, isso aqui. E esse símbolo aqui, que eu tinha falado antes, que parecia uma perna, duas pernas, ele falou que é um sinal de polegar, um joinha da época do MSN. Não parece outra coisa, cara, não parece um joinha, parece uma perna feminina. Mas tá bom, eu não lembro, não fazia isso no Messenger. Tá o Dominique aqui, vendo o resumão, dando aquela relaxada na privada, não tem desvantagem. Ai, ai, mas fala a verdade, cara, não tem coisa mais chata do que você ir pro banheiro e esquecer o celular, né? Puxa vida, você fala assim, nossa, o que eu vou fazer aqui? Sei meu celular, melhor horário. Olha o Ayrton Siqueira falando, Arthur, tô querendo comprar um Super Nintendo, vale a pena? É, sabendo que tem esses jogos pra PC, o PlayStation 2, será que vale pela nostalgia? Cara, claro que vale. Primeiro que porque é meio barato. Hoje você compra um Super Nintendo por R$100, R$150, e isso já com jogos, sei lá, com Super Mario e tal. E cara, não tem preço. Ligado numa TV de tubo, tô olhando pra ele aqui, ó, no videogame, tô ligado certinho aqui. Ligado numa TV de tubo, você puc, liga, já tá funcionando, já começa a jogar na hora. Cara, é muito massa, vale a pena. O Pedro Moreira falou que o legal do Jessica Nigra é que ela tem muito respeito pelos fãs. Ela tem muito respeito, né? Muito, muito mesmo. O João Vitor Valera falou assim, Arthur, você já grampeou seu dedo? Não, cara. Por que eu ia grampear meu dedo? Ó, o Saul Vieira falou assim, Arthur, gostaria de saber se você já beijou alguma menina com esse bigode pintado. Cara, esse bigode aqui é muito sensualizador. Sério, funciona mais que relógio suíço. Não tem desvantagem. Cara, a Nintendo é uma empresa bizarra, né? Ela sempre inova, sempre tá na frente do tempo. Ela faz toma umas decisões que a gente não concorda. Às vezes você fala assim, nossa, se fizessem um jogo exatamente assim ia ficar legal. Elas não fazem, faz de outro jeito, beleza. Daí é o seguinte, a Nintendo agora quer entrar também no ramo dos filmes. Teve filme já da Nintendo? Teve um filme nos anos 90 de Mario Bros, não sei se você lembra. É, eu gostei muito na época, porque eu era criança e vi o Mario na TV, mas se você for olhar hoje, você fala assim, nossa, que filme meio zoado, né? Como que fazem com o personagem, o Bowser, tudo esquisito. É um filme esquisito, você olha hoje e fala assim, nossa, que mal feito. Mas, sei lá, quando você era criança, você achava legal. Tá. Daí, a Nintendo também tá entrando em outras franquias. Tá entrando com um parque temático. Cara, imagina que legal um parque temático da Nintendo. Eles estão fazendo isso, estão meio que diversificando bastante seu ramo de negócios para conseguir mais lucro e porque eles já têm toda uma base de fãs que dá para tirar dinheiro desses fãs de outras maneiras. Dá para entregar algumas jogabilidades, entregar algumas experiências para os seus fãs de várias formas possíveis, beleza. Então, agora eles querem entrar no cinema. O presidente da Nintendo já disse que em 2 ou 3 anos teremos algum filme novo de franquias da Nintendo e eles querem fazer várias. Daí eu fico pensando, será que eles têm medo de fazer algum filme que nem o Mario, que deu muito errado e depois queimar seu filme para outros jogos? Uma coisa que já tem que se pensar é, será que vão fazer em animação? Ou será que vão fazer tipo live action? Por exemplo, algumas franquias permitem live action, como Zelda, por exemplo. Você pode fazer ali o Link, como se fosse um elfo, como se fosse ali personagens de verdade mesmo, porque tem vários humanoides e tem vários humanos, ou tem várias pessoas mesmo que dá pra ser representado no Link. Beleza, agora imagina fazer um filme do Kirby. Impossível, né? Como é que você vai fazer o Kirby uma bola rosa com uma pessoa? As únicas pessoas que fazem um negócio desse é tipo quem fez o filme do Dragon Ball, lembra? Ficou bizarro. Então tem algumas coisas que não dá pra você fazer com pessoas, com atores. E tem outras coisas que combinam bastante. Então, eu acho que a Nintendo tem que se focar muito no primeiro filme pra ser perfeito, tipo assim, nossa, a Nintendo sabe fazer filme. Daí, a partir disso, poder usar um pouco de outras franquias. Eu acho que Zelda seria uma boa franquia pra começar, cara. Metroid seria bem interessante também, dá pra colocar atores. Tem vários live actions que fazem na internet, com atores representando alguns desses jogos famosos, e dá pra tirar umas ideias disso. Então, ó, duas franquias que eu acho que ficaria bem bacana fazer com atores é Zelda e Metroid. Beleza? Então, é isso aí. Estamos terminando nossas mãos. Antes, vou mostrar o jogo misterioso. Qual que é o jogo misterioso? Dá uma olhada. Olha só. Será que você reconhece?
reconhece jogo, se você souber qualquer, corre lá, vê se já escrevi qual que é o jogo misterioso no final do vídeo e já responde pra você aparecer aqui no nosso querido resumão. Beleza? Então eu fico por aqui, até amanhã no resumão, que é sempre de segunda a sexta, às 8 horas da noite, quando não atrasa, né? Beleza, um abraço pra você, boa noite e tchau! Bom. Nossa!